Oi, meu nome é Alana Braz. Eu tenho 23 anos, estou estudando direito aqui na UERJ e estou no segundo período. Irna Martins Moreira, sou estudante de medicina aqui da UERJ, estou cursando o sétimo período, sou integrante do coletivo Negrex e jogadora de handebol. Me chamo Natália Trindade, eu sou mestranda em Ciências Sociais aqui na UERJ, faço parte do programa de pós-graduação em Ciências Sociais e a minha pesquisa é na linha de gênero, gerações e família, e eu estudo especificamente a relação do trabalho doméstico não remunerado e a condição de vida das mulheres. Meu nome é Raquel Correa Máximo. Eu estudo aqui na UERJ, faço educação física, estudo no quinto período. Faço parte do centro acadêmico também, na parte de coordenação de rede. Meu nome é Silvia, eu tenho dois filhos, a Lívia e o Jonas. A Lívia vai fazer 5 anos em novembro e o Jonas vai fazer 3 anos em outubro. Eu estou aqui na UERJ desde 2016.2, estou cursando o terceiro período. Faço parte do Centro Acadêmico de Pedagogia, faço parte do Coletivo de Mães Feministas, faço parte do Coletivo Feministas da Zona Norte. Eu, junto com a Caroline Miranda e a Thaís, a gente está pensando em fazer um coletivo de mães dentro da UERJ. Eu, enquanto mulher negra, né, para conseguir entrar na UERJ, uma longa dificuldade, né? Até porque eu demorei um pouquinho para entrar, como eu falei, eu tenho 23 anos e estou no segundo período, né? Até porque da onde eu venho, né, as coisas não são tão fáceis, né? A gente não tem uma expectativa de que vá conseguir entrar numa universidade do porte como a UERJ, né? E assim que eu entrei, né, eu consegui perceber algumas coisas que não faziam sentido para mim antes de ter conseguido entrar aqui, né? Primeiro, que quando a gente olha nos corredores, né, aqui da Faculdade de Direito, tem vários quadros, né, que são de formandos, né, desde muito tempo atrás até recentemente. E é possível perceber, né, olhando para esses quadros, que tem poucas mulheres, né? Desde o começo tem poucas mulheres. Ainda agora, né, atualmente, tem poucas mulheres como formadas nesses quadros, né? E negras ainda é uma proporção muito menor. Eu tenho amigos que são de períodos mais avançados que relatam que a proporção de professores negros, mulheres, aqui é muito pequena, né? Eu estou no segundo período e eu tenho duas professoras, né? E nenhuma delas é negra. Quem são essas pessoas que estão se formando, né? Essas pessoas negras que estão se formando, onde elas estão? Porque elas não estão nos espaços que eu frequento, né, que são de poder e que são majoritariamente brancos e patriarcal. Enquanto mulher negra e moradora de favela, estudante da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, que passou por uma situação gradual de sucateamento, eu sinto, na verdade, a dificuldade, a condição de ser mulher e periférica, ela se entrelaça muito em relação a não ter representatividade, a ter a ausência dos meus pares nos lugares que eu vou, que eu estou ocupando, de ser reconhecida e de ter reconhecimento dos outros. Não que isso seja importante, mas ter respeito no lugar que a gente frequenta é claro que é muito bom. Passar pela questão de as pessoas, você ter que provar o que você é ou que você faz bem para você estar ocupando um lugar que você está aqui porque você fez uma prova, porque você passou com todo mundo. E ser vista como uma profissional enquanto rodar pelo hospital, pela faculdade. Sei lá, as pessoas não te veem como isso, não te imaginarem ser um estudante de medicina. As pessoas te verem como profissional e não te verem como uma mulher, um pedaço de carne que está frequentando aquele lugar. Também é bem complicado a gente passar pelos corredores e ter assédio, do que uma mulher, infelizmente, está acostumada a passar. Assim, falando um pouquinho não só do ser mulher, mas de onde eu vim, o fato de ocupar o lugar e de estar aqui todo dia já é alguma coisa que, para mim, eu tenho certeza que é diferente para os meus amigos da faculdade. De ter que sair de casa e olhar que possa que a intervenção está chegando ou que eu não posso sair naquele momento, eu vou chegar atrasada e ninguém quer saber disso. Ninguém entende o que eu passei ou que, sei lá, tem muita mulher negra e muita gente preta passando.
Eu não sei falar de mim sem ser... É, incluindo as duas coisas, porque eu sou produto disso. A academia é um ambiente muito masculinizado, né? É muito novo, vem dos últimos 20 anos, mais ou menos assim, as mulheres na academia, nessa parte de mestrado e doutorado. Um ritmo de vida muito difícil, especialmente para as mulheres que são mães. Então, acho que as dificuldades que eu venho encontrando é, inclusive, de juntar mesmo a vontade de ser mãe com a ideia de ter uma linha, ter uma profissão dentro da academia enquanto pesquisadora, enquanto professora. Os horários são muito complexos, é uma rotina muito complicada, e fora a parte da falta de estrutura, né? Não tem creche, a licença maternidade é uma conquista muito recente para as pós-graduandas, mas ainda assim falta muito do apoio, porque a relação da pós-graduação é uma relação híbrida, tanto de trabalho quanto de estudo. E as universidades ainda têm uma certa dificuldade em entender como isso funciona, e a UERJ ela não é diferente. E cresci praticamente jogando handebol. Minha vida é essa, praticamente, minha vida toda, desde nova. E acho que por isso eu tive uma aceitação, entre aspas, maior, assim, de todos os meus amigos por ser atleta, né? Porque talvez se eu não fosse, eu não sei se eu teria essa aceitação. No colégio já sofri discriminação, sim, preconceito, aquela coisa toda que a gente passa. Então eu me sinto muito acolhida no meu curso, muito. Faz uma grande parte homossexual, então se a gente ouvir alguma piada, coisa do tipo, a gente tá sempre um defendendo o outro. Tentando explicar pra essa pessoa que tá fazendo essa piada por que não fazer, né? Pra poder entender também um pouco a gente. É difícil, às vezes, pra algumas pessoas. Pessoas de outros cursos que já comentaram comigo, pelo menos. Já sofreram algum tipo de preconceito. Existem os cursos aqui que são mais elitistas, são mais preconceituosos, racistas. Mas comigo mesmo, não, nunca passei aqui na faculdade, não. Mas na rua, de piada ruim pra baixo, né? Com os olhares, os piores olhares do mundo. Tanto pra quando eu tô com minha namorada, como eu sozinha. Às vezes o olhar de... Parece que a pessoa tá te comendo com o olho, sabe? Como se fosse um pedaço de carne. É um sentimento muito ruim. E aí fica a dúvida, né? Enfrentar essa pessoa não é só por ser negra, por ser negra, por ser mulher, né? Por ter um corpo que atrai, e eles acham que pode fazer piadinha só por causa do teu corpo. É surreal, surreal. A dificuldade que eu sinto é em questão de espaço. Puxa dia pela manhã. A minha filha estuda no período da manhã e fica até a tarde. À noite, se eu não contar com a ajuda de terceiras pessoas para ficar com ela, visto que eu e meu esposo estamos aqui, ou aqui na UERJ à noite, eu não tenho com quem deixar. Eu não tenho como trazer ela sem. Porque trazer ela... Mãe, eu não consigo. Por máximo que aqui tem esse espaço de recreação, que foi uma proposta do centro acadêmico, eu não posso deixar ela aqui sozinha. É um espaço aberto, todo mundo entra, a UERJ é muito alta e tem vários desses problemas. E tirando que também trazer ela e entrar em sala de aula, por mais que o professor seja o mais bacana possível, ele não se sente confortável com a situação, assim como eu também não sinto, porque ele não fez um plano pensando que uma aluna vai ter que trazer seu filho. E assim, por mais que meu filho fique muito quieto, é claro que a gente já entra e a gente já sente dos outros alunos e dos professores que, ai meu Deus, espero que essa criança não fique chorando e atrapalhando minha aula. E é uma dificuldade que eu sinto assim. Sei que esse espaço não é para criança. Eu sei que esse espaço não é para ela. Deveria ser, como a questão, a cidade faz parte da criança. Mas não é um espaço que ela é bem aceita, e nenhuma mãe fica feliz num espaço que seu filho não é bem aceito. Essa questão de ser elitizado, né, de agir com pouca empatia, com luta para estar aqui, tem que mudar. Porque a gente vai conseguir formar pessoas, mas a qual custo? Né? Será que a gente vai formar pessoas que estejam prontas para lidar com diversas realidades? Se a gente não enxerga nem na graduação que existem outras realidades, quiçá daqui a um tempo, quando a gente estiver formado. O que eu acho
que seria ótimo para melhorar, na verdade, não a nossa entrada, mas a nossa permanência aqui, seria pensar na nossa permanência inicialmente, porque eu acho que a nossa introdução na faculdade, apesar de ser uma coisa que, um projeto que foi efetivo, enfim, em quantitativo, em qualitativo ainda é muito reduzido. A gente sabe que muitas mulheres precisam de, sei lá, creche para ter. As políticas públicas, elas não acontecem aqui em relação à assistência. A gente tem um meio de entrar, mas de permanecer é muito difícil. Primeiramente porque as pessoas não reconhecem, porque eu falei antes. É muito difícil você fazer passar goela abaixo de alguém se ela não te reconhece ali. Se, sei lá, você não deveria estar ali. E a gente deveria estar aqui sim, a gente deve estar em todos os lugares. E eu acho que as políticas públicas podiam sim ajudar muito. Acho que uma das soluções é a creche universitária. É muito importante que toda a comunidade acadêmica e a universidade entendam isso como uma prioridade para a permanência estudantil, seja na graduação, seja na pós-graduação. E, de certa forma, uma valorização das mulheres cientistas, né? Das mulheres pesquisadoras. Nas mesas, nas construções das pesquisas, seja valorizado as mulheres cientistas, porque como existe relação de trabalho, né? A gente constrói, a gente não só estuda, mas como a gente pesquisa, no mercado de trabalho a gente encontra essa divisão sexual do trabalho e essa desigualdade salarial entre homens e mulheres. E dentro desse meio também não é diferente. Os homens têm muito mais espaços para expor sua pesquisa, têm muito mais suporte, muito mais incentivo do que nós mulheres. Eu acho que pensar com carinho essas perspectivas de impulsionar mais mulheres... Poder ser feitos diversas coisas, né? Acho que coletivos, mais coletivos, gerais e específicos. Tem muitas atletas que têm uns coletivos, mas a gente não fica sabendo. E muitas não têm. Debates. Qualquer coisa que formasse todo mundo da UERJ, não só o pessoal da UERJ, mas quem passa por aqui também. Então ter debates na Concha, que é um lugar aberto para todo mundo. Por que não, né? Mostrar para as pessoas que a ouvidoria existe. Que até hoje eu não sabia que existia também. Então, tem um númerozinho aqui embaixo da ouvidoria. Os cursos lutam contra isso, mas em todos os eventos que todos fazem, podia ter escrito tanto no evento, né, de botar que não vão aceitar casos de homofobia ou racismo, de qualquer coisa desse tipo, mas também agir contra isso. Não é só eu botar no evento e deixar passar, não fazer nada. Se acontecer alguma coisa, eu tenho que fazer. Todo mundo tem que fazer, não é uma pessoa só. Não é só aquele curso, todo mundo está no evento, tem que fazer. E tem que expor essa situação para que não aconteça mais. Solução para essa questão, não vou chamar de problema, mas para essa questão, é claro que a primeira coisa que vem na nossa cabeça é a creche ou a unidade de educação infantil universitária. Porém, eu entendo também as questões de constituição que impedem de ter uma creche ou um espaço noturno. Eu entendo essa questão. Mas, assim, aqui os trabalhadores têm um auxílio creche para colocar os filhos. A gente poderia ter algum tipo de auxílio, ou financeiro, ou estrutural, para as mães que existem aqui na UERJ. É um absurdo a gente não ter fraldários ainda nos banheiros. Se é óbvio, evidente, que as crianças vêm e têm que ser trocadas as fraldas. Se as mães ainda amamentam, por que não tem espaço para as mães sentarem e darem de mamar para os seus filhos? Como existe em alguns shoppings, aqueles banheiros da criança. Banheiro da família. Poderia ter aqui na UERJ, mas tem espaço suficiente para fazer isso e não é um incentivo financeiro caro. Já seria uma ajuda, já seria a gente se sentir minimamente pensada e acolhida nesse espaço. Canta a música da Frozen. Você quer brincar na neve? Não. Não.